O recurso didático utilizado atualmente para o ensino e aprendizagem da geometria na educação infantil e no ensino fundamental é conhecido como blocos lógicos. Criado pelo matemático húngaro Zoltán Poldínis, é composto de 48 peças que se diferenciam por 4 atributos: forma, cor, tamanho e espessura. É comum as pessoas dizerem que as formas dos blocos lógicos são círculo, triângulo, quadrado e retângulo. As peças lógicas foram criadas para ensinar lógica para as crianças e não para lecionar figuras planas. Os blocos lógicos são tridimensionais, enquanto que essa nomenclatura se refere a objetos bidimensionais. Olá! Em 2016, após muita experimentação, longo período de maturação e diversos protótipos, eu criei 3 recursos didáticos destinados à aprendizagem e ao ensino de matemática, na educação infantil e no ensino fundamental: FIPLAN, FLEX e FLEXMEN. O FIPLAN é um conjunto de 60 peças plastificadas de figuras planas, que se diferenciam por 3 atributos: formato, círculo, triângulo, quadrado e retângulo, cor: amarelo, vermelho e azul, e tamanho: muito pequeno, pequeno, médio, grande e muito grande. Cada formato tem 15 peças, cada cor tem 20 peças e cada tamanho tem 12 peças. A diversidade de peças do FIPLAN favorece o desenvolvimento de conceitos de todos os blocos do conhecimento matemático no ambiente escolar. O conjunto de 60 peças plastificadas de figuras planas, FIPLAN, implementa 2 alterações em relação aos blocos lógicos. O critério espessura, que permite a tridimensionalidade, foi excluído. No critério tamanho, foram incluídas 3 peças. Em relação aos 15 círculos, as medidas dos diâmetros de cada figura, independentemente da cor, são 3 centímetros, 4 centímetros e meio, 6 centímetros, 7 centímetros e meio e 9 centímetros. Os 15 triângulos se diferenciam quanto à medida dos ângulos e à medida dos lados. Acutângulo: os 3 ângulos medem menos de 90 graus. Retângulo: um ângulo mede 90 graus. E o obtusângulo: um ângulo mede mais que 90 graus. Equilátero: os 3 lados têm a mesma medida. Isósceles: apenas 2 lados têm a mesma medida. E escaleno: os 3 lados têm medidas diferentes. Assim, cada conjunto colorido com 5 peças aborda aspectos distintos. As peças amarelas são triângulos acutângulos equiláteros. As peças vermelhas são triângulos retângulos isósceles. E as peças azuis são triângulos obtusângulos escalenos. O FIPLAN permite que os estudantes possam, desde o início da vida escolar, entrar em contato com triângulos com características variadas. Seja em relação à medida dos ângulos, seja em relação à medida dos lados, bem como, aos poucos, entenderem a diferença entre forma e formato. No caso dos triângulos, é incorreto falar em forma de triângulo, pois são 7 os formatos possíveis. As medidas dos lados dos 15 quadrados, independentemente da cor, são 3 centímetros, 4 centímetros e meio, 6 centímetros, 7 centímetros e meio e 9 centímetros. A razão entre as medidas dos lados perpendiculares dos 15 retângulos varia em cada cor. A ampliação da quantidade de tamanhos das peças de 2 para 5 possibilita que as crianças desenvolvam conhecimentos lógicos referentes aos esquemas mentais: correspondência, comparação, classificação, sequenciação, ordenação, inclusão e conservação. O incremento do número de peças proporciona ainda a abordagem de múltiplos aspectos referentes a grandezas e medidas, comprimento e área, sejam com as peças de mesmo formato ou não. Além disso, as peças do FIPLAN facultam atividades pedagógicas relacionadas a estatísticas e a probabilidade, seja para a construção de tabelas e gráficos, seja para indicar resultados possíveis de se retirar uma peça ou de uma peça que tenha um atributo ou mais de um, de um saco que tenha todas ou algumas peças do FIPLAN. Em relação à geometria, outros aspectos podem ser explorados no ensino fundamental: figuras semelhantes, nomenclatura dos triângulos, ângulos, relações métricas. O FIPLAN, em virtude da possibilidade à visualização e à manipulação de peças variadas, favorece o desenvolvimento na educação infantil e no ensino fundamental de conceitos geométricos, numéricos, lógicos,
algébricos, de grandezas e medidas, estatísticos e probabilísticos, contemplando assim todos os blocos do conhecimento matemático no ambiente escolar. Ensinar geometria na educação infantil e no ensino fundamental é muito importante, pois permite que a criança amplie conhecimentos essenciais para o seu desenvolvimento integral. Para que isso aconteça, é indispensável que ela tenha a oportunidade de utilizar recursos didáticos adequados. Desejo que vocês aproveitem ao máximo as possibilidades do FIPLAN.